Como é que tens sabido gerir essa situação versus o assédio? O assédio. O assédio é uma situação que eu acho que sempre vai existir, não é? Depende da nossa. Da nossa postura enquanto homens e mulheres, porque não vamos aqui dizer que só as mulheres sofrem assédio, homens também sofrem assédios. Então, eu acho que depende muito da postura. Existe, eu já sofri, se calhar vou sofrer, mas a pessoa vai tendo maturidade com relação a certas situações, percebes? Então, é algo que eu olho com naturalidade, faz parte do meu trabalho. Eu já viajei em zonas que... Aliás, na maior parte das viagens que eu vou, sou sempre a única menina. Sou sempre a única menina. Às vezes vamos fazer emissões para muitos municípios, sou sempre a única. E não tenho porque eu sei me posicionar com relação a estas situações, estás a entender? Bambi, se alguém chegar e dizer, eu quero isso, eu se dizer não, não vai acontecer.